Bom dia, a paz do Senhor Jesus, a todos os irmãos e irmãs que já estão aí conosco nesta manhã de quarta-feira, né? Chegamos aí à metade do mês de julho já, hein, gente? Hoje é dia 15 de julho de 2020, né? E graças a Deus, né? Mais um dia, né? Louvado seja Deus, acordamos em paz, com saúde, né? Mais um dia de vida que o Senhor nos concede, haverá de nos conceder. Então, isso é motivo para nós louvarmos a Deus, né? Glória a Deus pelos irmãos que já estão conosco aqui. Deixa eu dar um bom dia aqui especial para os irmãos que estão escrevendo, né? Vamos prestigiar o pessoal que está escrevendo aqui. Então a irmã Miriam Albano Rédua já deu bom dia pra gente aqui. A Luciana Oliveira Carvalho, Simone. Acordou cedo hoje, hein? Hein, Luciana? Acordou cedo hoje. Deve estar na cama, né, essa hora, com certeza, né? A irmã Maria Lourdes também já está aqui com a gente. Companheira fiel de todas as manhãs. Irmão Orlando Figueiredo, saudades, irmão. A paz aí para vocês, né? Adelaide Gadelha, essa é outra irmã fiel também, né? Tava sempre junto. Tava com a gente ontem à noite, né? Ontem à noite, gente, fizemos a live sobre escatologia. Vocês gostam desse pastor, hein, gente? Ontem à noite nós fizemos a live, foi muito legal, graças a Deus, bastante gente ouviu, né? Acompanhou. Então, ficamos felizes, né? Quem mais tá aqui, ó? A Raurícia Esquim também estava ontem à noite também. Gilmar Porto Martins, bom dia, Gilmar. Marcos Amaral, a Cleide Pereira. Tudo bem, Cleide? Eu não lembro de você. Fala de onde você é aí, Cleide. De qual a sua igreja. A Beth Gonçalves. A Beth é outra também. A Beth está sempre com a gente, né? A Luciana disse aqui, friozinho. Hoje está friozinho. Adonias, bom dia, Adonias. Bom dia. Sandra Rodrigues, quem mais que tá dando bom dia aqui pra gente? Deixa eu ver aqui. Sofia Mendes, ó. Sofia Mendes também tem sempre estado conosco. Eu não sei, né, qual é a igreja dela, de onde ela é, se quiser falar aqui pra gente. A Rose Madruga, a Iraci Martins, o Zé Reis, a tia Marta, né? Quem mais? A Luciana disse que estava ontem à noite também, aprendeu muito. Então é esse pessoal que está, por enquanto, que escreveu aqui, tá? Então, estou passando a palavra aqui para a Simone, né? Vai dando seu bom dia aí para a gente, tá bom? Glória a Deus, louvado seja Deus por esta manhã, amém? Possamos estar aí na presença do Senhor, retendo o que é melhor da palavra de Deus, amém? Vamos cantar um louvor antes de nós começarmos. Neste lugar onde o pecado é perdoado e as culpas são levadas, eu quero estar. Neste lugar onde o amor não se esfrie e o fogo não se apague, em tua presença, Senhor Jesus. Senhor Jesus,
paixões não me seduzam. Amém nesta manhã. Glória a Deus. Amém, gente. Graças a Deus. Sejam bem-vindos. A paz do Senhor Jesus a todos nesta manhã de quarta-feira. Nós estamos nessa semana falando sobre o livro de Ruth, tá? O livro bíblico de Ruth. Nós começamos ontem com uma mensagem muito legal. Quem não ouviu ainda, está aí no meu perfil pessoal do Facebook, também na minha página do Facebook, tá? Quem não viu a parte 1 pode ouvir depois, mas hoje nós vamos aqui para a parte 2 da nossa série sobre o livro de Ruth, o livro bíblico de Ruth. Então, estou ligando aqui no Instagram também. Vamos lá. Ok, estamos ao vivo agora no Instagram também. E sejam todos bem-vindos. Vamos aprender a palavra de Deus nessa manhã. Tenho certeza que Deus tem uma palavra para a sua vida nessa manhã. Fique aí conosco, tá? Nós vamos ler aqui
a palavra de Deus. Então, eu vou pedir aqui para a minha esposa ler no capítulo 2. Seria interessante se você pudesse, né, manter a sua Bíblia aberta aí na sua casa. Abra a sua Bíblia aí no livro de Rute, tá? A gente falou ontem que é o oitavo livro da Bíblia, né? É isso? Depois do Pentateuco, Josué, Juízes, Rute, exatamente. O oitavo livro da Bíblia, livro de Rute, capítulo 2. Nós vamos ler aqui os versículos 1 e 2 para a gente começar, tá bom? Vamos lá, gente. Tinha Noemi um parente de seu marido, senhor de muitos bens, da família de Elime. Elimeleque, onde é que tá separado? Elimeleque, tá bom? O qual se chamava Boaz. Rute, a moabita, disse a Noemi: Deixa-me ir ao campo e apanharei espigas atrás daquele que me favorecer. Ela lhe disse: Vai, minha filha. É só um e dois? Isso, até aí, um e dois. Deixa eu só rapidamente aqui, não é para. Para quem está chegando hoje, talvez não ouviu a mensagem de ontem, eu só quero relembrar aqui os pontos, né? Nós falamos cinco pontos ontem, relembrando aqui, então são os seguintes. Primeiro, entenda que as adversidades são uma possibilidade, né? Real na nossa vida, acontecem. No entanto, dois, entenda que é necessário não se entregar às adversidades, mas se levantar e assumir as responsabilidades que nos cabem. 3. Entenda que devemos considerar as necessidades dos outros e não somente as nossas necessidades, né? 4. Entenda a necessidade da determinação, né, da decisão e do comprometimento. E 5. Entenda que a amargura pode nos levar a pronunciar palavras insensatas, né, e nos impedir de perceber o cuidado de Deus. Essa foi a mensagem de ontem. Se você não ouviu, ouça, né? Está aí no nosso perfil pessoal, na nossa página do Facebook. Bom, hoje, gente, nós vamos continuar na mesma linha, né? Nós vamos aqui buscar aplicações práticas para nós no texto, né? Então veja, o texto aqui começa dizendo o seguinte: tinha Noemi um parente de seu marido, senhor de muitos bens, da família de Elimeleque, né? Um nome difícil de falar, né? A gente se atrapalha. Mas lembra que o nome do marido de Ruth, o falecido, era Elimeleque. Tá? E aqui o texto bíblico começa falando que a Noemi, então, a viúva, né, de Elimeleque, ela tinha um parente do marido, né? E esse homem, ele se chamava Boaz. Veja, esse personagem é importante aqui na história agora. Ele se chamava Boaz, ele era parente do falecido marido da Noemi, e olha que interessante, o texto diz que ele era senhor de muitos bens, né? Era um homem rico, um homem muito próspero. Aí eu já digo para você, né? Tem muitos irmãos que estão conosco que conhecem a história de Ruth, né? Então eu digo assim, um partidão, hein? Um partidão, porque ele não era casado, esse homem aqui, o Boaz. Solteiro, hein? Solteirão, né? Homem muito próspero, parente, né, do falecido marido de Noemi. Só que ele era um partidão aqui não para a Noemi, mas para a Ruth, né, a nora de Noemi, que tinha voltado com ela então para lá para Israel, né? Bom, aí vamos lá. O verso 2 diz aqui o seguinte: Ruth, a moabita, disse a Noemi: Deixa-me ir ao campo e apanharei espigas atrás daquele que me favorecer, tá? Então, gente, aqui a gente já tem a primeira lição aqui, né? Eu acho muito interessante. Nesse versículo 2, nós temos duas lições. A primeira na atitude de Rute, e
E a segunda na atitude de Noemi, que disse para ela assim: vai, minha filha. Né? Então vamos por partes. Vamos para a primeira atitude aqui, que é a seguinte lição para nós nessa manhã. Preste atenção. Nunca espere as coisas caírem do céu, estando às suas mãos a possibilidade de fazer algo. Tá? Nunca espere as coisas caírem do céu, estando em suas mãos a possibilidade de fazer algo. Porque a Ruth estava lá com a sogra. Ela decidiu vir de Moabe para cuidar. Opa, deu uma travadinha aqui no Face. Então ela decidiu vir, a Ruth decidiu vir de Moabe acompanhando a sogra Noemi para fazer companhia, para cuidar da sogra. E aí chegando lá, o que que ela ia fazer? Ela ia ficar de braços cruzados? Não. A Ruth falou assim para Noemi, para a sogra dela: deixa-me ir ao campo e apanharei espigas atrás daquele que me favorecer. Existia naquela época, gente, até uma lei, né? Uma lei do Antigo Testamento, que dizia que quando o pessoal estava colhendo as espigas, os frutos no campo, aquelas espigas que caíssem no chão, eles deviam deixar aquelas espigas para os pobres pegarem, né? Então vamos supor, na época da colheita, quando o pessoal estava colhendo as espigas que caíssem no chão, os segadores, os colhedores, eles não deveriam pegar, eles deveriam deixar essas espigas para que os pobres pudessem pegar e comer essas espigas, né? Então a Ruth aqui, eu achei interessante isso. Ela teve uma iniciativa. Ela não ficou de braço cruzado em casa, dormindo, né, lamentando, né? Ela não ficou parada, paralisada. Ela não ficou ociosa. Ela falou para a sogra dela: olha, deixa eu ir para o campo e eu vou apanhar as espigas atrás daquele que me favorecer, daquele que me permitir, né, entrar no seu campo e apanhar as espigas, né? Então, esse é o primeiro ponto aqui que eu quero destacar, né? Que a gente não pode, irmãos, ficar esperando as coisas caírem do céu, né? Entre aspas, por assim dizer. Desde que esteja na nossa mão a possibilidade de fazer algo, né? Então, veja, a Ruth tomou uma iniciativa, ela foi à luta, ela foi trabalhar, né? Isso aqui a gente sempre tem destacado nas nossas lives aqui. A gente não pode ficar, as pessoas não podem ficar se vitimizando, se lamentando, não é, pela má sorte, não é, pelas dificuldades. Mas as pessoas têm que fazer o quê? As pessoas têm que se levantar e tentar encontrar uma solução, né? Mesmo nos momentos de crise, tá? Eu tenho um esboço aqui, então deixa eu ler algumas partes aqui que eu anotei, olha. Eu coloquei aqui que a gente precisa discernir entre quando ser passivo e quando ser ativo nos processos. Porque, sim, existem momentos que você não tem o que fazer. Você só tem que esperar, aguardar, né? Existem momentos que a gente não tem o que fazer, tá? Então, a gente tem que discernir esses momentos. Né? Talvez haja momento que você não tem o que fazer, você tem que esperar acontecer algo. Existem momentos assim, mas nós também temos que discernir quando é tempo de agir, quando é tempo de se levantar e de fazer algo, né? Então, muito cuidado aí, tem que ter esse discernimento aí, né? Porque é aquela história, em momentos de ficar parado, em silêncio, você não deve agir. E se você tentar agir, aí você estraga tudo, né? Mas existem momentos que é momento de agir e a pessoa quer ficar parada, quer ficar passivo. Então, nós temos que ter esse discernimento aí. Aqui a Ruth discerniu que não era hora dela ficar de braço cruzado. Ela tinha que sair, ela tinha que tomar uma iniciativa. Eu tinha que comer, né? Tinha que comer, tinha que ir atrás É. do sustento, não só para ela, para a sogra dela também, né? E eu até coloquei aqui, ó, quer ver? Uma frase aqui, ó. Por exemplo, você que trabalha lá na empresa, né? Você que está numa determinada igreja,
né? Gostaria de ser promovido, exaltado por Deus na empresa, na igreja. Eu até escrevi o seguinte aqui, ó: não fique mexendo os pauzinhos, né? Como o pessoal fala, para ser promovido na empresa ou na igreja. Deixa Deus te exaltar. É Deus quem nos exalta, irmãos. Não fica mexendo os pauzinhos, né? Tipo assim, usando de política, usando de. É, assim, usando de expedientes que não sejam corretos ou adequados. Mas, preste atenção, não fique mexendo os pauzinhos. Mas, o que que você tem que fazer? Não fique de braços cruzados, né? Esperando as coisas caírem do céu. O que que você tem que fazer? Enquanto você aguarda Deus te exaltar, enquanto você aguarda Deus te promover lá na sua empresa, lá na sua igreja, o que que você faz enquanto você espera Deus te exaltar? Estude, trabalhe, seja zeloso, seja fiel no que foi confiado a você. Se aperfeiçoe, se envolva, se levante, se disponha, pesquise, troque informações com as pessoas, se recicle, né? Seja um observador. Não espere as coisas caírem do céu, estando em suas mãos a possibilidade de fazer algo, Se preparar e né? aguardar, né? É, exatamente, se preparar e aguardar, né? É, eu já falei aqui esses dias, né, que tem uma frase aí no mundo aí que diz que a sorte, que nós cristãos não acreditamos em sorte nem em azar, tá? Que fique claro isso aqui, né? Nós acreditamos na providência de Deus, na soberania de Deus. Mas tem uma frase que diz que a sorte é o encontro da oportunidade com a pessoa, com a preparação, né? Dizem aí que a sorte é a oportunidade, é o encontro da oportunidade com o Preparo. preparo. Então é a pessoa que, quando aparece uma oportunidade, ela está preparada para a oportunidade que apareceu, né? Então, é isso, né, gente? Claro, a gente, como eu estou falando, a gente não acredita em sorte, mas vamos dizer assim: uma pessoa que se destaca, quem é a pessoa que se destaca? É a pessoa que encontra uma oportunidade e, quando a oportunidade surge, ela está preparada para essa oportunidade. Ela se preparou nos momentos ali, nos tempos, né, de obscuridade, vamos dizer assim, ela estava se preparando. Né? Ela estava se preparando para o momento de oportunidade quando o momento chegasse, tá? Então é isso. Deixa eu ver o que mais aqui a gente pode falar. Então, olha só, a gente vai ler aqui no contexto, a gente vai ver que quando a Ruth saiu então ao campo, como ela falou aqui para a sogra dela, né? Deixa eu ir para o campo colher espigas. Quando ela saiu, você vai perceber como Deus foi abrindo as portas para ela. Mas se ela não tivesse saído, né, Simone? É Se verdade. ela tivesse ficado dentro de Se ela casa, tivesse ficado dormindo até meio-dia. se ela tivesse ficado lá, né, não ia, Deus não ia abrir os caminhos, né? As oportunidades não iam surgir. Aqui é aquela história de você, que a gente fala, né, de você pôr o pé na água, né, e o mar se abrir, né? Como Deus falou para o povo, o povo marchar, né? Quando o povo estava ali diante do Mar Vermelho, né? Deus falou: marcha, diga ao povo que marche, Deus falou para Moisés. E aí, à medida que o povo foi marchando, o mar foi se abrindo, É fé e né? ação, né? Fé e Não ação, adianta né? você só ter fé, falar, não, eu tenho fé que Deus vai preparar uma coisa boa para mim e ficar só lá esperando, né? Como o pessoal fala, sentado na rede tomando suco de laranja, né? Pois é. Então, à medida que o povo foi marchando, o Mar Vermelho foi se abrindo. E é assim, gente. À medida que a gente vai, não é, dando os passos de fé, Deus vai abrindo as portas. Aqui no caso de Ruth, ela se dispôs a ir colher espigas. Ela não ficou nem esperando, né, o trabalho dos sonhos. Ela foi, falou: eu tenho Foi que fazer o que comer podia, né? o que estava à mão. Ela foi colher espigas. E aí,
À medida que você vai ver aqui na história, à medida que ela foi colhendo, ela tomou a iniciativa, Deus foi abrindo para ela os caminhos e ela teve um futuro maravilhoso, tá? Mas por quê? Porque ela saiu de casa, ela foi à luta, né? E vamos lá, a segunda lição aqui é que a Ruth pediu para a sogra, né? A Ruth pediu para Noemi, deixa eu ir. E o que que a Noemi falou? Não, de jeito nenhum. Imagina, você, minha norinha, não. Não vai. Vai sujar suas mãozinhas? Imagina. Ah, esse serviço é muito Esse serviço é pouco muito, para muito você. degradante, Ah, né? Para você nossa, colher você merece espinhão. mais. Não, gente. O que que ela falou? Vai, minha filha, vai. Então aqui é a segunda lição. Nunca permita que os seus sejam privados das responsabilidades que mais cedo ou mais tarde terão de assumir na vida. Ó, né? Nunca permita que os seus filhos, os seus próximos sejam privados das responsabilidades que mais cedo ou mais tarde eles terão que assumir na vida, né? Então, Noemi, ela não ficou protegendo Ruth, né? Como eu falei aqui, como que colocando Ruth numa redoma de vidro. Não, você não pode, né? Então aqui a gente tem a questão, né, dos pais super protetores, dos pais super protetores que protegem seus filhos em demasia, né? Não permitindo que eles tenham as suas próprias experiências de trabalho, de relacionamento com os superiores, né? E desta forma não permitindo que os seus filhos venham amadurecer. Aí futuramente, quando eles precisarem de se posicionar diante de uma situação, de uma circunstância, eles vão ficar inseguros. Porque papai e a mamãe protegeu demais, né? Então, é isso, né? Tem aqui, eu até coloquei aqui, ó, não deixa o filho pegar um ônibus, não deixa o filho fazer nenhuma tarefa em casa, não deixa o filho pegar um copo de água, né, Simone? Não ensina a pescar, mas já dá o peixe pescado, limpo, cozido e, se possível, até mastigado para o filhinho, né? Aí, gente, aí é complicado, né? Então, veja, os nossos filhos, né, falando aqui para os pais, né, tem uma necessidade de ocupação. Os nossos filhos precisam estar ocupados. Porque a pessoa ociosa, ela corre dois perigos. Preste atenção nisso. A pessoa que fica ociosa, pode ser um filho, pode ser um adulto, ela corre dois perigos. Ou ela se envolve com quem e no que não deve, ou ela fica depressiva. Pode conferir, tá? Uma pessoa ociosa, ou ela vai ficar depressiva, ou ela vai se envolver com o que não deve e com quem não deve. É assim, tá? Então, aqui fica uma exortação, né? Dê atividades aos seus filhos. Preencha o tempo dos seus filhos com atividades. Dê pequenas atividades, né? Inclusive domésticas para ele realizar, algumas tarefas domésticas para ele realizar, né? Porque a gente não pode ficar protegendo demais, né? Os nossos filhos. Eu tenho três filhos aqui em casa, quer dizer, aqui em casa não, né? Porque a minha filha já não está mais aqui, ela mora na Europa, né? Já totalmente independente, né? Olha que beleza, né? A minha filha Gabriela também, ela estudou, né? Conseguiu entrar, graças a Deus, numa faculdade pública, né? Se esforçou, estudou, conseguiu entrar, se formou, teve bons empregos aqui no Brasil, né? Ela hoje ela está na França, ela mora lá. Eu nunca dei um centavo para ela Ela fez ir tudo para a por ela Europa, mesma. né? Pelo contrário, ela que ajudava a gente aqui em casa, Pai e né? mãe não ajudaram assim, desde até o Ajudamos. terceiro colegial, né? Nós pagávamos uma escola particular para ela, tudo. Mas depois que ela fez 18 anos, ela começou a viver a vida dela assim, financeiramente, sozinha mesmo. Exatamente. E tá lá, né?
Tá ralando, né? Tá ralando, Tá mas tá ralando. lá, né? Passou Tá. em duas faculdades, gente. Para a Sim. glória de Deus, passou em duas faculdades lá. É. Vai estudar. Mas assim, ela tá conquistando assim tudo sozinha. Tudo É. sozinha. E o outro, meu outro filho, segundo filho, Guilherme, também, né? Quando ele terminou o ensino médio, meu amigo, você vai trabalhar. Eu nem me preocupei tanto com ele estudar. Falei, você vai trabalhar. Eu quero você trabalhando, né? Estudo tem muito tempo para estudar, né? Vai trabalhar, né? E graças a Deus ele arrumou um emprego, já está nesse emprego há mais de 2 anos que ele está trabalhando, já foi promovido lá. Tá lá, né? É, sai, volta tarde, né? Ele entra 1 hora da tarde, chega em casa mais de 11 horas da noite. Tava estudando de manhã, né? Então, e assim, a gente tem que, Da independência, né? né? Não permita que os seus sejam privados das responsabilidades que mais cedo ou mais tarde eles terão de assumir na vida. Porque se você fica protegendo demais, né, gente? Agora a gente só precisa ficar mais esperto aqui com o nosso filho. A gente precisa ficar esperto aqui com o caçula, né? Embora a gente está em cima dele também, mas a gente precisa ficar mais atento com ele aqui. Mas amém, gente. Vamos lá, vamos seguir aqui no no, na nossa, na nossa palavra dessa manhã. Agora nós vamos ler. Olha, versículo 3, tá? Vamos lá? Rute capítulo 2, né? Versículo 3. Diz o que então? Ela se foi. Então ela foi, né? Ela se foi, chegou ao campo e apanhava após os segadores, tá? Então ela. Ela chegou lá num determinado lugar e começou a colher as espigas, tá? Aí o texto bíblico diz assim: por casualidade entrou na parte que pertencia a Boaz. Lembra do Boaz, Simone? O Boaz, aquele que a gente falou no início, o homem, né, que tinha muitos bens, que era parente de Noemi por parte do falecido marido. Então, é interessante até porque a Bíblia usa uma figura de linguagem aqui, né? Quando diz por casualidade, porque na verdade não foi bem por casualidade, foi pela soberania de Deus, foi pela mão soberana de Deus que conduziu a Ruth ali, porque Deus tinha planos, gente. Nós Ela vamos. não sabia, né? Não, Mas ela não Deus já sabia sabia. de tudo, Ela não né? sabia, mas Deus sabia. Então, o texto bíblico aqui no livro de Rute usa uma figura de linguagem, por casualidade, mas na verdade não foi uma coisa assim aleatória. A mão soberana de Deus guiou a Rute. Por quê? Porque Deus tinha planos que Rute casasse com Boaz e que, né, do filho que eles iriam ter juntos descenderia não só o rei Davi, né? O filho de Ruth com Boaz, que vai nascer na sequência na história, ele, se não me engano, é o avô do rei Davi, né? Eu preciso ver aqui direitinho, ou avô, ou bisavô, alguma coisa assim, do rei Davi, tá? Então, gente, veja, Deus tinha planos, né? Para que Ruth se casasse com Boaz. Então, não foi o acaso ela ter começado a colher espigas justamente no campo de Boaz, tá? Bom, aí vamos lá, o versículo 4 diz assim, olha. Então aqui, deixa eu já falar para vocês o terceiro ponto aqui do nosso ensino nessa manhã. O terceiro ponto é o seguinte, olha. Nunca se esqueça do princípio da semeadura, ou seja, aquilo que semearmos, isso colheremos, tá? Aqui é o princípio, é a lei da semeadura. Aquilo que o homem plantar, isso ele vai colher. Por quê? A gente vai ver aqui como Boaz foi generoso com Ruth. Tá? Preste atenção, eu vou ler aqui nos versículos. Você vai ver como Boaz foi generoso com Ruth. Então ele estava plantando algo que ele ia colher mais adiante, né? Então veja só.
Vamos lá, agora é versículo 4, tá? Então, capítulo 2, versículo 4, diz assim: Eis que Boaz veio de Belém e disse aos segadores: O Senhor seja convosco. Responderam eles: O Senhor te abençoe. Então, veja aqui, primeiro ponto que eu quero destacar, né? A forma carinhosa como o Boaz cumprimenta os servos dele, os empregados dele. Então você vê que o Boaz era uma pessoa de boa índole, uma pessoa boa. Ele era uma pessoa próspera, de muitos bens, mas nem por isso era um homem orgulhoso, um homem arrogante, né? Não, ele chega aqui no campo e ele cumprimenta os servos dele, os segadores ali, né, os empregados, vamos dizer assim. E ele diz: olha, o Senhor seja convosco. E eles respondem para Boaz: o Senhor te abençoe. Né? Um tratamento cordial aqui entre, vamos dizer assim, entre patrão e empregados. Né? Aí o verso 5 diz assim: depois perguntou Boaz ao servo encarregado. Né? Então tinha um encarregado ali dos trabalhadores. Então ele perguntou para esse encarregado: de quem é esta moça? Então o Boaz ele já percebeu que tinha uma moça diferente lá. Quem era essa moça? A Ruth. Ele percebeu, né? Provavelmente ele viu que era uma moça bonita também, né, Simone? Deve ter... Ah, com certeza! Deve ter percebido, com olha que moça certeza. Bonita, né? Quem é essa moça diferente? Quem é essa moça? Que está trabalhando aqui hoje no campo, né? Nunca vi essa moça, né? Aí ele foi perguntar pro encarregado: de quem é esta moça? Aí o verso 6, respondeu-lhe o servo: esta é a moça moabita que veio com Noemi da terra de Moab. Né? Verso 7 agora, disse-me ela, o encarregado ainda dizendo para o patrão aqui, para o Boaz, disse-me ela: deixa-me rebuscar espigas e ajuntá-las entre as gavelas após os segadores. Assim ela veio. Desde pela manhã até agora está aqui, menos um pouco que esteve na choça. Então veja aí, ela estava trabalhando, gente, estava enrolando não, né? O encarregado aqui falou: ó, desde pela manhã até agora ela está aqui, ela está trabalhando aí. Tá pegando espigas aí, né? Tá com a mão na massa. Tá botando a mão na massa aqui, né? Então veja, aqui nós vemos o quê? O interesse do Boaz de saber quem era essa moça, quem era essa Ruth, né? E aí, gente, olha só agora a bondade dele para com a Ruth. Preste atenção, verso 8, olha só. Agora ele vai falar com ela, então ele vai até ela, o Boaz vai até Ruth. Primeiro contato deles aqui, né? Depois é uma história até romântica aqui, né? Aí ele vai até Ruth e fala assim, ó, verso 8. Ouve, filha minha, não vás colher em outro campo, nem tampouco passes daqui, porém aqui ficarás com as minhas servas. O que ele falou aqui? Ó, trabalha aqui, nesse campo, no meu campo, não sai daqui, não vai para outro campo, fica aqui. Não é como se ele tivesse querendo protegê-la mesmo, né? Ajudá-la. Né? Olha, versículo 9, ele diz assim: estarás atenta ao campo que cegarem, né? Ele falou para ela, para Ruth, seguir as servas dele, porque ele tinha tipo empregadas, né? Servas que estavam trabalhando ali também na colheita. Então ele falou: você fica atenta, né? Ao campo que as minhas servas colherem e vai atrás delas, vai após elas. Ele continua aqui, verso 9: não dei ordem aos servos que não te toquem? Olha aí. Porque ela era estrangeira. Ela poderia ser vítima de, sei lá, de algum abuso, né, de alguma maldade. Então ele já falou aqui que ele tinha dado ordem aos servos dele que não tocassem nela. Né? E diz aqui: quando tiveres sede, vai às vasilhas e bebe do que os servos tiraram. Né? Ó, tem água aí, tem tudo que você precisar. Então a gente vê aqui a bondade dele para com a Ruth, né, mesmo sendo ela estrangeira. E aqui, gente, eu vou avançar um pouquinho, tá? Depois a gente volta para esses versos aí que eu vou pular, mas eu vou para o verso agora 14, tá? Olha aqui, eu tô destacando aqui
a bondade, né? A hospitalidade, a benevolência do Boaz para com Ruth. Ele estava semeando, depois ele colheu, né? Então é o princípio da semeadura, aquilo que a gente planta, a gente colhe, né? Olha só, versículo 14. Ele diz assim: "A hora de comer, Boaz disse para Ruth: Achega-te para aqui e come do pão, e molha no vinho o teu bocado. Ela se assentou ao lado dos segadores, e ele lhe deu grãos tostados de cereais. Ela comeu e se fartou, e ainda lhe sobejou." Olha, se ela tivesse ficado sentada dentro de casa, né, gente? Aqui ela estava colhendo espigas, ela estava sendo bem tratada, ela estava comendo do melhor aqui, né? A mesma comida que Boaz dava para os seus empregados, ele estava dando agora para Ruth também, né? Comeu, se fartou e ainda sobrou, diz aqui, né? Verso 15: "Levantando-se ela para rebuscar, Boaz deu ordem aos servos, dizendo: Até entre as gavelas deixai-a colher e não a censureis. 16: Tirai também dos molhos algumas espigas e deixai-as, para que as apanhe e não a repreendais." Né? Então, além das espigas que caem na hora que vocês estão colhendo, tira algumas que vocês colheram e joga no chão aí, deixa ela colher. Homem Né? benevolente, hein? Deixa ela colher, não repreendam ela. Né? Veja o que mais aqui, verso 17. "Esteve ela apanhando naquele campo até a tarde, debulhou o que apanhara, e foi quase um efa de cevada." Né? Então ela apanhou bastante, colheu bastante. Então, o que que a gente está destacando aqui, gente? Né? É isso daqui, né? Então, vou repetir: a hospitalidade do Boaz, a benevolência, a bondade dele, né? O interesse dele de saber quem era Ruth, e até a forma carinhosa como ele se dirigia aos empregados dele. Então, era um homem que semeava o bem, né? E colheu, né? Depois ele colheu o que ele plantou, porque de fato ele se casou com Ruth, né? Enfim, né? A gente acredita que eles foram muito felizes, porque era um bom homem, um homem que semeava o bem, e ele colheu o bem, tá? Então, é aquilo que o apóstolo Paulo diz em Gálatas, capítulo 6, versículo 7, que diz lá: "De Deus não se zomba. Aquilo que o homem semear, isso ele vai colher", né? Aquilo que o homem semear, plantar, ele vai colher, tá? Então tá aí, vamos lá. Agora os versículos 10, vamos voltar lá para o versículo 10, tá? Versículo 10 diz assim: "Então, diante da bondade de Boaz para com Ruth, olha só, verso 10. Então, ela, inclinando-se, rosto em terra", né? Ela se inclinou, botou o rosto em terra, e lhe disse: "Como é que me favoreces e fazes caso de mim, sendo eu estrangeira?" Então, o que que a gente tem aqui, gente? Uma atitude de gratidão. Gratidão. Então, a quarta lição para nós nessa manhã é essa, né? Nunca se esqueça de que a gratidão é uma das mais belas virtudes que nós devemos desenvolver na nossa caminhada cristã, tá? Nunca se esqueça disso, que a gratidão é uma das mais belas virtudes que nós precisamos desenvolver na caminhada cristã. Ruth estava sendo grata aqui pela maneira como ela estava sendo tratada. Ainda o verso 13, ó, li o 10, agora eu vou ler o 13. Disse ela: "Tu me favoreces muito, Senhor meu, pois me consolaste e falaste ao coração da tua serva, não sendo eu nem ainda uma das tuas servas", né? Me consolaste, falaste ao coração, né? Me favoreceste. Então, o que que a gente vê aqui? A gente vê a Ruth sendo grata, agradecida, né? Então, gente, olha, a gente precisa aprender a ser mais agradecido, né, gente? A gente vive numa sociedade que as pessoas Nunca tá criticam e muito, nunca né? tão satisfeita, né? Nunca estão satisfeitas. A gente não tem, né?
palavras de incentivo, né? A gente tem palavras de crítica, de repreensão, de murmuração, de censura, né? A gente não tem palavras de incentivo, né? A gente não tem palavras de gratidão, tá? Então, e eu até anotei aqui, ó, ser uma pessoa grata. Opa, deu uma travadinha aqui, Pronto, voltamos. parou. Ser uma pessoa grata, agradecida, pode lhe abrir inúmeras portas no decorrer da sua existência. E ser ingrato pode fechar inúmeras portas. Gente, quando você faz alguma coisa para alguém e a pessoa é agradecida, o que que você sente vontade? Fazer mais, né? De fazer mais. Agora, quando é ingrata, Jesus De Cristo. fazer mais e melhor. Quando a pessoa é agradecida, né, pelo que você faz, você quer fazer mais e fazer melhor, né? Agora, quando a pessoa é ingrata, você não sente prazer de fazer nada, né? Então, isso aqui é um princípio que a gente precisa aprender nas nossas relações, né? Por exemplo, a pessoa, o líder, né? O líder precisa ser agradecido aos seus liderados quando eles fazem algo, né? Quando eles se dedicam. Precisa agradecer, precisa elogiar, incentivar, né? É assim que o ambiente fica bom, né? Que o ambiente fica bom no trabalho, na igreja, em casa, né? Quando a gente tem esse espírito de gratidão, né? Agora, se entra em gratidão, aí o ambiente fica ruim, o relacionamento fica travado, não vai, tá certo? Então, assim, veja que, né, gente, é interessante, né? Como a história de Ruth foi desenrolando aqui, mas é importante a gente destacar, né, a atitude de gratidão dela aqui, tá? E aí, gente, eu vou aqui fazer mais uma lição só e a gente vai continuar nesse texto do capítulo 2 amanhã, tá? E até sexta-feira, se Deus quiser, a gente conclui aqui, porque são quatro capítulos, né? Uma história que tem muitos detalhes, tem muitas lições interessantes, inclusive relacionadas à nossa redenção em Cristo Jesus. Tem uma aplicação muito interessante aqui no livro de Ruth, mas deixa eu terminar só aqui lendo os versos 11 e 12, tá? Que a gente pulou esse aqui, a gente leu até o 17, né? Mas a gente pulou o 11 e o 12. Então vamos ler aqui, ó. Diz assim. Quer ler, Simone? Lê para mim aí, por favor. 11 e 12. Respondeu Boaz e lhe disse: Bem me contaram tudo quanto fizeste a tua sogra, depois da morte de teu marido, e como deixaste a teu pai e a tua mãe, e a terra onde nasceste, e vieste para um povo que dantes não conhecias. O Senhor retribua o teu feito, e seja cumprida a tua recompensa do Senhor, Deus de Israel, sob cujas asas viestes buscar refúgio. Isso, até aqui. Eu vou pedir para Simone abrir também aí, Provérbios 31. Abre aí, Simone. Provérbios 31, versículo 30, tá? Provérbios 31, 30. Mas olha, vamos lá, então. Vamos pegar aqui o último ponto aqui, né? Esse aqui é especial para as mulheres, né? Tem mulheres aí? Olha, Tem especial muitas para as mulheres mulheres, né? aí. Acho que a maioria é mulher, né? É. Ó, a quinta lição aqui. Nunca se esqueça de que, conforme dizem as escrituras, Simone vai ler daqui a pouco, a mulher virtuosa sempre será louvada. Amém? Digo amém Né? aí, gente. Amém. Nunca se esqueça de que, conforme dizem as escrituras, a mulher virtuosa, não é qualquer mulher, não, a mulher virtuosa sempre será louvada. Porque aqui Boaz louva, vamos dizer assim, né? A Ruth. O que que ele diz aqui para Ruth? Eu vou ler aqui em Ruth, capítulo 2, versículo 11, texto que a Simone leu agora há pouco. Ele diz assim: Bem me contaram tudo quanto fizeste à tua sogra. Olha a fama, hein? Tá vendo? A fama de É. Ruth já tinha chegado a Boaz, que ela tinha
se disposto a acompanhar a sogra, né? E o quanto ela era uma boa nora. Então ele diz aqui: bem me contaram tudo quanto fizeste à tua sogra depois da morte do teu marido, né? E como deixaste a teu pai e a tua mãe e a terra onde nasceste e vieste para um povo que dantes não conhecias. Olha, Ruth, porque a Ruth estava agradecendo a ele pela bondade. Ele falou assim: eu estou fazendo isso também porque já me falaram a teu respeito. Já me disseram como você tem sido boa para com a minha parente, com a Noemi, que ficou viúva, não é? E você tem cuidado dela, e você deixou seu pai, a sua mãe, você deixou a sua terra natal para vir para uma terra que você nem conhecia, só para ficar com a sua sogra, para cuidar dela. Então ele estava louvando Ruth, por quê? Porque Ruth era uma mulher virtuosa, né? E o verso 12, aí ele fala assim: o Senhor retribua o teu feito. Que Deus te abençoe, né? A lei da semeadura mesmo, se Também, vê né? claramente, né, nessa Também. E história, né? seja cumprida a tua recompensa do Senhor, né? Que Deus te recompense. Enfim, tá? Então, ele estava aqui louvando, vamos dizer assim, Ruth como uma mulher virtuosa. E o que diz o... Aí fica a dica aqui para as mulheres lerem depois. Eu sei que muitas de vocês conhecem, né? Mas lerem depois Provérbios 31. Porque Provérbios 31 é aquele capítulo que fala sobre a mulher virtuosa, as características da mulher virtuosa, né? Mas eu vou pedir para Simone ler só os dois últimos versículos, porque só para a gente fechar aqui essa palavra de hoje, a gente não tem muito tempo. Então, Provérbios 31, versículos 30 e 31, diz o quê? Enganosa é a graça e vã a formosura, mas a mulher que teme ao Senhor, esta será louvada. Dai-lhe do fruto das suas mãos, e de público a louvarão as suas obras. Então tá aqui, né? Olha, Enganosa é a graça e vã a formosura. enganosa é a graça e vã a formosura, né? Ou seja, não se concentre apenas na beleza física, na beleza exterior, né? Às vezes é por dentro, por fora uma bela, né, uma beleza linda, né, e por dentro às vezes não é, né? Abençoado sou eu, né, irmãos? É Porque, olha, sim, é verdade, gente. uma mulher virtuosa e bonita, né? Linda, né? Mulher Ai, linda aqui, né? Ó, deixa eu dar um foco aqui, um ai, ai. Ai, enfoque aqui. para com isso, eu vou ficar vermelha, não fico não, eu vou ficar. Mas é verdade, a Simone é uma bênção, gente. Olha, eu vou dizer para você, eu sou um homem muito abençoado por Deus ter me dado essa esposa aqui, viu, gente? Porque ela não é só bonita, não. Ela é virtuosa mesmo. Mulher muito, muito ágil, muito esperta, gente. Ai, eu vou ficar sem graça desse jeito. Mas a mulher virtuosa tem que ser louvada em público, Ah, né? meu Deus! Você também é um anjo, meu Uma bem, mulher meu amor. versátil, inteligente, né? Não sei realmente o que seria da minha vida sem Deus em primeiro lugar, né? E sem a minha companheira aqui, que tem sido essa bênção na minha vida. Mas tá aqui, ó. Enganosa é a graça, né? E vã formosura. Mas a mulher que teme ao Senhor, essa será louvada, né? Dai-lhe do fruto das suas mãos, e de público a louvarão as suas obras, né? Mas tá aqui, ó. A mulher que teme ao Senhor, essa será louvada. A mulher virtuosa, né? Mulher virtuosa, tá certo? Então, gente, é isso. Nunca se esqueça. Essa é para as mulheres aqui. Nunca se esqueça de que, conforme dizem as escrituras, aqui em Provérbios, a mulher virtuosa sempre será louvada, tá bom? Então, essa é a nossa lição de hoje, a nossa meditação de hoje. Acho que hoje dá tempo de cantar um louvor, né? Vamos cantar mais um louvor agora? Só E dando, aí. deixando nas palavras dele, é que na verdade é assim, né? Ele falou que eu sou uma mulher virtuosa, mas eu tenho um Boaz, né, gente? Amém. Eu também tenho um Boaz, né? Por isso que assim, um complementa o outro, bem? Amém. Então vamos lá, vamos louvar e amanhã continuamos, hein, na série aqui sobre Ruth aqui, que tá bem legal, né? Bem interessante. Compartilha aí com outras pessoas.
Depois nós vamos orar. Glória a Deus. Vamos cantar. Enquanto eu respirar, cantarei a ti até meu mundo acabar. Te louvarei, Senhor, até te encontrar e ao teu lado estar. Te buscarei, Senhor, te buscarei, Senhor. Isso aí, então vamos lá, nós vamos orar agora, chegou o momento da oração, tá? Nós temos aí vários irmãos fazendo pedidos, né? Por exemplo, acabei de ler um aqui, ó, a irmã Claudenir, né? Peço oração por meu esposo, Humberto, né? Meus filhos Carol e Humberto e Heloísa, né? Então tá pedindo oração pela família aqui, tá? A gente tem aqui também um pedido de oração, Simone, que esse eu consegui anotar, o pessoal me mandou pelo WhatsApp, a Renilda e o Jurandir, tá? Ela pediu oração, não falou o motivo, mas nós vamos orar pela Renilda e pelo Jurandir, tá? E vamos orar, né, pelos pedidos de oração. O pessoal que anotou aí nos comentários, Deus sabe de todas as coisas, né? Deus já está atento aí, à medida que você digitou o seu pedido, tenho certeza que Deus já está, né, atento ao seu pedido aí, tá bom? E nós vamos orar aqui em nome de Jesus. Amém, vamos orar então. Pai, em nome de Jesus, nós agradecemos ao Senhor por mais esta manhã em Tua presença. Obrigado por este tempo maravilhoso de ministração e de aprendizado da Tua palavra.
Muito obrigado, Senhor, porque esta é a maior riqueza que nós podemos adquirir, ó Deus, que é o conhecimento da Tua palavra, ó Deus, porque quanto mais nós conhecemos, Pai, mais nós buscamos viver esta vida e esta vida se torna abundante, Senhor, de acordo com os princípios da Tua palavra sobre a nossa vida, sobre a vida da nossa família. Muito obrigado, Pai, por esta riqueza tão grande que nós temos, que é a palavra do Senhor. Pai, nós agradecemos também nesta manhã pela vida dos nossos irmãos. Senhor, nós durante um período, Senhor, temos estado aqui todas as manhãs, já quase praticamente 4 meses nós estamos aqui, e é como foi ministrado aqui nesta manhã. É a lei da semeadura, porque nós estamos investindo tempo na presença do Senhor, no conhecimento de Deus e da Sua palavra. E com certeza, Senhor, nós sabemos que nós vamos, ó Pai, colher as bênçãos do Senhor sobre as nossas vidas. Ó Deus, muito obrigado, Senhor, pela vida dos nossos irmãos, pela vida das nossas irmãs, que estão sempre conosco todas as manhãs. Eu quero orar especificamente por suas vidas, para que o Senhor continue abençoando, para que o Senhor continue prosperando, guardando, suprindo suas necessidades, abrindo as portas, Pai, abençoando suas famílias, abençoando seus relacionamentos conjugais, abençoando a sua vida, Senhor, ó Pai familiar, como pai, Senhor, como mães. Deus abençoando seus filhos, abençoando seus negócios, aqueles que são empreendedores, abençoando, Senhor, os seus trabalhos, Pai, como, ó Pai, funcionários de empresas, que eles possam realmente, Pai, ser bênção aonde eles estiverem, porque quanto mais, Senhor, nós somos bênçãos aonde nós estamos, mais nós vamos colher os frutos da bênção do Senhor sobre as nossas vidas. Pai, em nome de Jesus, nós colocamos diante do Senhor a vida dos seus filhos nesta manhã. Deus, supre cada uma de suas necessidades. Deus, que no decorrer, Senhor, de suas vidas e, o Senhor, nos desafios que cada um tem vivido, porque todos nós vivemos, o Senhor possa realmente trazer à nossa memória, ao nosso coração, ó Deus querido, tudo aquilo que nós temos aprendido na Tua palavra, ó Deus, para que nós possamos ter uma vida abençoada, uma vida abundante, Pai, no nome de Jesus. Eu quero também orar especificamente pela Renilda e pelo Jurandir, ó Deus, e por todos os pedidos de oração que foram colocados aqui nesta manhã. Ó Deus querido, cada pessoa tem colocado aqui suas famílias e eu quero colocar diante do Senhor, pedir a sua bênção sobre essas vidas nesta manhã. O Senhor conhece as suas necessidades, o Senhor sabe aquilo que eles têm pedido ao Senhor. Pai, Senhor, traga, Senhor, ó Deus querido, à luz aquilo que eles precisam. Deus abençoa, Senhor, a vida dos seus filhos. Ó Pai, em nome de Jesus, Pai, nós oramos nesta manhã. Seja a tua mão sobre nós, a tua graça, dirige as nossas vidas, nos conduz, Senhor, na tua direção, no teu caminho, ó Deus, porque só assim nós teremos, ó Pai, abençoados, Pai, para a glória do teu nome. Assim nós oramos e assim nós cremos em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Amém, gente. É isso daí, tá? Pessoal, então, só fechando aqui a nossa transmissão de hoje, quero dizer o seguinte, né? Ontem, terça-feira, nós fizemos uma live, ontem à noite, sobre o tema de escatologia, né? Então, a gente fez aqui a primeira aula. Como eu percebi que várias pessoas querem continuar, né? Pediram para a gente continuar. Então, terça-feira da semana que vem, dia 21, às 20 horas, né? Essa live vai ser à noite. A gente vai fazer a segunda aula desse curso de escatologia que a gente começou ontem, tá? Então, ontem foi a primeira aula, a gente falou sobre os sinais dos tempos. Caso você não tenha assistido, tá aí na minha timeline, né? Na minha linha do tempo aí do Facebook, tá no, na minha página, tá? Tá no Instagram também. Então, gente, não deixe de ouvir, tá? Tira um tempinho aí, ouve a primeira aula, para você já ir para a segunda aula, já sabendo do que foi tratado na primeira aula, né?
E a gente vai caminhar passo a passo, né? Semana após semana, são muitos temas, são muitos versículos que a gente precisa ler, são muitos detalhes que a gente precisa esclarecer. Então, eu convido você para fazer parte dessa caminhada aí nesse curso, vamos dizer assim, de escatologia que a gente está fazendo, a Bíblia e os acontecimentos dos últimos tempos, tá? Participe conosco, divulgue, tá? Se você está assistindo essa live agora e não curtiu ainda, curte aí, tá? Esquece não, Porque às vezes gente. você está vendo, está ouvindo e esquece de curtir. Curte aí, né? E compartilha com as pessoas, tá bom? E é isso aí. Amanhã estaremos de volta com a permissão de Deus. Amanhã, quinta-feira, a gente vai continuar a nossa série de Ruth Jesus, aqui hoje é quinta-feira. até sexta-feira, tá? O Amém. tempo tá passando rápido. Meu Deus. Então se despede aí dos irmãos também. Amém. Deus abençoe, queridos, e até amanhã, se Deus quiser, nós estaremos aqui novamente. Amém? Deus Tenha aí quiser. um bom dia para vocês. Amém? Que Deus possa abençoar a sua vida nesse dia. Amém. Fica Beijo grande e na até paz, amanhã, se Deus irmãos. quiser. Tchau, tchau. Amém. Paz, tchau.